Olá, muito bom dia para você que está aí na sua casa, no trabalho ou então acompanhando nas redes sociais. Em Manaus, são 10 horas da manhã. Eu sou o Victor Gouveia e o Boletim em Tempo desta quarta-feira já está no ar. A Secretaria de Saúde do Amazonas apresentou à imprensa o atual quadro financeiro do estado. O secretário Carlos Almeida disse que trabalha no limite. Os ministérios públicos federal e estadual entraram com uma ação para que as unidades de saúde sejam abastecidas com medicamentos e materiais hospitalares. O anúncio foi feito em entrevista coletiva na sede da Secretaria de Saúde no fim da tarde desta terça-feira. O secretário de Fazenda, Alex Delgiglio, foi quem apresentou o quadro financeiro do estado, que tem números negativos. Apesar de arrecadar R$1 bilhão aproximadamente mês, o que sobra de fonte tesouro, efetivamente, depois de todos os repasses obrigatórios, pagamento de folha, etc., é apenas 109 milhões. O que, obviamente, como já foi comentado pelo secretário de Saúde, é insuficiente para fazer frente a todos os gastos para o custeio da máquina. Os ministérios públicos federal e estadual entraram com uma ação para que o governo seja obrigado a regularizar, no prazo de 10 dias, o abastecimento de medicamentos e materiais em toda a rede de assistência em saúde administrativa pelo estado, sob pena de multa. A situação de desabastecimento foi constatada pelo Ministério Público em ações que foram realizadas em maternidades, hospitais, policlínicas e central de medicamentos, e outros materiais não estão disponíveis para a população. O problema vem desde a antiga administração. Em acordo, o atual governo enfatizou que recebeu o estado com as contas no vermelho e se comprometeu, entre outras medidas, a manter abastecidas as unidades de saúde. Para a saúde vai ser disponibilizada, desses 68 milhões que o estado possui, 65 milhões. O problema é que quando nós observamos as despesas de exercícios anteriores, nós nos deparamos com um total de 1,1 bilhão de despesas. Então, as despesas que nós possuímos ou as receitas que possuímos hoje não contemplam o pagamento dessas despesas. Carlos Almeida disse ainda que o governo vai trabalhar para sanar as dívidas. A maior preocupação, segundo ele, além dos hospitais, é com a Central de Medicamentos do Estado. Todas as outras demais pastas que o Executivo possui terão que trabalhar com o resto dessa disponibilidade, enquanto mais de 60% dos recursos serão voltados à saúde. Infelizmente, quem sofre com isso é a população. Ainda falando de saúde, o Hospital Regional Joffre Cohen, lá em Parintins, passou por uma vistoria na tarde de ontem. A fiscalização foi feita pelo Ministério Público Estadual e a Defensoria Pública. É um cuidado muito especial. O Ministério Público Estadual e a Defensoria Pública do Estado realizaram na tarde desta terça-feira uma fiscalização de surpresa no Hospital Regional Joffre Cohen, com a finalidade de apurar denúncias e constatar a situação do prédio. Esta senhora, que acompanha a filha, denunciou o atendimento. Então, eu acredito que isso aí tem que ter mais uma, sei lá, uma responsabilidade com os pacientes. Porque se não fosse os pacientes estando aqui, não tinha ninguém trabalhando, se ninguém não adoecesse. Essa outra paciente disse que o lençol da cama está manchado de sangue, que já comunicou o fato à diretoria do hospital. Mas, mesmo assim, o lençol não foi trocado. Aí eu estava falando do lençol, né? Que eu estou aqui desde sábado, aí eu pedi para trocar o lençol. Está só sangue desde o dia que eu vim. Não é de hoje que o Conselho Municipal de Saúde alerta sobre o atendimento oferecido pelo Hospital Regional Joffre Cohen. Mas a direção do hospital diz que somente com a regionalização da saúde é que o atendimento pode melhorar. Todos os aspectos, né, dentro do hospital, a questão dos insumos, a questão de arrumar o hospital, né, a questão de medicamentos, né, funcionários. Toda a estrutura do hospital com certeza vai ser melhorada com a questão da regionalização. A Comissão de Meio Ambiente da Ordem dos Advogados do Brasil no Amazonas pediu a fiscalização imediata das barragens localizadas aqui no estado. Segundo o Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas, 6 delas possuem materiais contaminantes. O foco do alerta está no município de Presidente Figueiredo.
Após a tragédia em Brumadinho, em Minas Gerais, os olhos do mundo se voltaram para as milhares de barragens construídas no Brasil. Segundo o Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas, o IPAAM, na mineração Taboca, por exemplo, que tem 8 barragens construídas em área de floresta, 6 delas possuem lama composta por material contaminante. Estudo do Departamento Nacional de Produção Mineral, o DNPM, divulgado em 2015, após a tragédia de Mariana, indicava que das 15 barragens com maior risco de rompimento no Brasil, 10 estavam em Pitinga, no município de Presidente Figueiredo. 29 barragens estão cadastradas aqui no IPAAM, mas, de acordo com o órgão, a maioria não apresenta riscos à população e ao meio ambiente. Elas possuem uma espécie de bacia de contenção para evitar uma tragédia em caso de algum rompimento. É a característica geográfica da região. Isso faz com que a gente tenha, primeiro, maior controle da reservação, né, do armazenamento, e menos impacto, para a gente poder entender, menos impacto como aquele que a gente viu das águas escoando. O secretário de Meio Ambiente do Amazonas reforçou que uma inspeção minuciosa vai ser feita em todas as barragens. Esse recurso também prevê a montagem de uma sala de monitoramento, também em tempo real, com informações dessas barragens. Então, é determinação do governador Wilson Lima que todos os esforços sejam feitos para que tragédias como ocorreram em Minas Gerais não se repitam aqui no estado do Amazonas. Presidente da OAB, Marco Aurélio Choi, entrou hoje com um documento junto ao IPAAM pedindo uma inspeção nas barragens próximas às vilas e comunidades rurais. Apenas o sentido da ordem, o sentido de colaboração com o poder público, no sentido de que, alertada essa questão, colocar os nossos profissionais da Comissão do Meio Ambiente à disposição de acompanhar esse processo de vistoria. A intenção desse documento é pura e simplesmente intensificar, colaborar com o governo do estado para que nós criemos uma ação conjunta de fiscalização para que evitemos o problema que ocorreu em Brumadinho. O governo federal já determinou vistorias em todas as barragens no Brasil. No ano passado, a Agência Nacional de Mineração publicou em novembro um estudo sobre as mais de 24 mil barragens existentes no Brasil. No documento disponível na internet, está escrito que o IPAAM não forneceu dados sobre as condições das barragens existentes no Amazonas. A seguir, Amazonas é o estado com maior incidência de câncer de colo de útero no Brasil. É daqui a pouquinho. Fique aí.